Também lembro de uma história. Tá, se a gente tá conversando aqui, é, um fato existe. O copyright mudou minha vida. D'água pro vinho, né? Aquele cara aquele cara underdog lá, que tipo ninguém acreditava, que talvez nem eu mesmo acreditava em mim mesmo, né? Que as pessoas olhavam e falavam assim: "Ah, tem um amigo meu que vive dizendo, eu nunca sei se ele tá falando a verdade ou se ele tá me sacaneando". Mas ele dizia que, sei lá, ele me via entregando iFood, alguma coisa assim, algo relacionado a subemprego, né? E ele fala sério. Aí eu, tipo, pô, sério, cara, você me enxergava desse jeito? Cara, sério, porque você não fazia nada para provar o contrário disso. Pô, beleza. É interessante esse ponto de vista, porque geralmente, quando a gente, como a gente tá no centro da nossa própria vida, a gente não enxerga dessa forma parece que sempre as coisas vão em algum momento vão melhorar só que nessa onda de em algum momento vai melhorar tem vida que nunca melhora né as pessoas permanecem num status quo assim e a coisa só vai fluindo e a vida vai levando mas enfim era esse cara underdog que tava lá e Ariadne quando o copywriting foi mudando a minha vida as coisas foram acontecendo né eu me lembro que em 2021 uh, eu recebi meus primeiros múltiplos cinco dígitos de comissão, cerca de trinta e tantos mil reais, trinta e quatro mil reais tipo, na minha conta. Em Eu... um projeto só. Em um projeto só. Eu parei, fiquei olhando assim, olhava a conta, olhava no espelho, olhava pro teto da minha casa. Falei, Eu não sei nem lidar com. Com esse como montante, é eu isso, nunca, né? nunca passei por isso, né? Eu me lembro até hoje quando eu era adolescente, eu falava assim, cara, minha meta é esse mês é ganhar mil reais. Eu ganhava mil reais. Cara, minha meta agora no ano que vem é ganhar dois. Eu lembro como se fosse ontem, que eu tinha essas, essas micrometas pra ir galgando, né? E eu, nossa, quando eu ganhar dois mil reais, né, a parada vai ser totalmente diferente. Eu vou ter gasolina de sobra pra botar no meu carro. Era, essa era a mentalidade. Quando eu vi trinta e tantos numa lapada só de comissão, eu lembro que eu parei assim e a primeira coisa que eu uma, uma das primeiras coisas pra não dizer que foi a primeira que eu fiz foi mandar um áudio para minha mãe todo feliz aí alegre mãe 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 deixa eu te contar uma coisa aí ela pode contar eu falei olha só eu tenho x mil reais na conta sabe o que dá para fazer aí ela o que ela tava esperando falar que dá para viajar que dá pra não sei o que eu falei assim mãe dá para pegar todas as crianças da família e colocar num colégio particular. Aí ela parou assim e falou assim: Meu filho. Aí o olho dela marejou, o meu também. Já ia chorar, porque as crianças estudando em colégio público, aquele lance inteiro. E você inteiro. também estudou em escola pública, né? Eu estudei minha vida inteira em colégio público. Eu sei como é que é o um ambiente. É péssimo o ensino, péssimo. Uh, enfim, a cultura, péssima também. É tudo muito ruim e nada joga a favor. E aí eu falei assim. É isso que eu vou fazer, né? Aí minha mãe ficou com o olho marejado e tal, aquela coisa inteira, mas ela falou: Ó, calma. Foi a primeira vez que você fez isso. Foca em fazer mais, foca em construir um montante maior. Quando chegar num determinado ponto, aí sim, a gente pega as crianças, faz o que você quiser, coloca na escola que você quiser e tal, aí você consegue ajudar a família inteira. Mas esse, esse fato, Mariadne, me fez parar para pensar. Primeiro, quanto a minha vida mudou por causa de por causa dessa profissão... né? Sim. Por causa disso que nós estamos conversando aqui... E... O quanto... Tudo aquilo que a gente emprega... Pode impactar na vida também de outras pessoas... Assim... Né? Não só do... E aqui eu não tô falando de aluno... Tô falando... Do sobrinho... Tô falando da... No, no meu caso... As minhas priminhas... Da minha mãe... Da minha avó... Das minhas tias... A família em si, né? A família em si... Eu tô, eu tô falando aqui das minhas tias... Pegar Sim. os filhos dela e falar assim... Não pode deixar... Né? De todo o seu contexto, né? e esse é um dos motivos de eu levar tudo isso muito a sério.